Estou plantando aqui, eu como um bom paraense, né? Plantando um fruto lá da nossa querida Amazônia, lá do meu Pará. O açaí é muito comum na nossa culinária, né? E é muito gratificante para mim estar realizando isso daqui, sabendo que o meu irmão, né, o Renato, o Rogério, estão lá, também lá no norte, lá em Oriximiná, fazendo a mesma coisa. Para quem não sabe, nós temos um projeto desde 2014, de recuperação de mata ciliar da beira do Igarapé, lá do nosso querido laguinho. Nós temos recuperação de tartarugas, né? No caso nosso lá, a gente encontra muito o tracajá, o pitiú. Então lá a gente também desenvolve a mesma coisa que vocês estão vendo aqui, a gente faz lá. Só que lá são outros tipos de árvores. Então é um engajamento nosso desde 2014. Nós já soltamos mais de 3, 4 mil. Esse ano já tem 43 ninhadas de ovos de tracajá na nossa chocadeira. Depois nós vamos publicar um negócio bem legal aí para vocês estarem vendo o que a gente faz lá. O que eu faço aqui, eles fazem lá também. E é muito bom plantar uma fruta da nossa terra. Eu fico super emocionado em falar disso aqui, porque eu, quando eu saí de lá, eu tinha um sonho de voltar para lá, estudar, voltar para lá e produzir isso lá. E hoje eu posso produzir lá e agora eu posso produzir cá. Olha como Deus é fantástico na nossa vida, né? Então, é legal pra caramba isso aqui, viu? Ofegante aqui porque tava uma missão aqui legal. E vocês que nos acompanham, nós estamos aqui justamente na área do maracujá. Mas hoje aqui não é maracujá o vídeo, não. Hoje aqui é mostrar para vocês como fazer muda do açaí. Vocês lembram aí nos stories ou nas nossas redes que nós adquirimos sementes de um açaí chamado BRS Pai d'Égua? Um açaí melhorado, da Embrapa. A variedade, né? É uma variedade de açaí que ela é melhorada para a terra firme. É um açaí super produtivo, precoce. Inclusive, né? Aqui, já em Brasília, tem uma chácara, né, de uma amiga nossa que ela está plantando já o BRS Pai d'Égua e com 2 anos e meio, 3, ele já começa a produzir. É irrigado. Então, assim, hoje nós vamos mostrar aqui como nós vamos fazer nossas mudinhas. São poucas, 800 mudas. Ó, quem quiser adquirir as mudas, as sementes, depois a gente vai colocar aqui o link, né? É de uma empresa idônea, é de uma empresa que a própria Embrapa é credenciada pela Embrapa para produzir essas mudas. É lá no estado do Pará, na minha querida terra. Então, assim, a moto. Mudas certificadas. Sempre eu falo para vocês aqui, se vai fazer alguma coisa legal, durável, duradoura, adquira muda certificada. Assim como nós adquirimos nossas 3 mudinhas de maracujá certificado, as mudas de açaí, né, as sementes, né, de açaí, também são. Então é o seguinte, pessoal, vamos lá? Vamos parar de blá blá blá. Temos aqui areia lavada, terra peneirada e esterco de bode, né? Aqui a gente trabalha com esterco de bode. Peneirado também, cheiro bom. Ó, duas partes, uma. Então, duas partes de terra, uma parte de esterco curtido e uma parte de areia lavada. Vamos misturar tudo isso daqui e nós vamos encher nossos saquinhos. E nós vamos estar falando para vocês mais dicas legais de tamanho do saquinho. Não é qualquer saquinho, não, viu? Também, viu? Acompanha aí que nós vamos trazer para vocês as medidas. Tudo isso, pessoal, é tecnologia da Embrapa, tá? Então não é achismo, não é de vídeo de qualquer coisa, é tecnologia da Embrapa, tá ok? Acompanha aí, agora nós vamos o quê? Misturar. Nós vamos colocar aqui mais alguns ingredientes aqui pra gente ter nossas mudinhas bem bonitinhas. Beleza? Bora lá? Vambora, hoje eu tô de tênis. Isso é inacreditável. Você sabe por que que eu tô de tênis, pessoal? Eu fui fazer teste ergométrico, né, pra ver como é que tá o check-up, tudo do coração. E aí,
Eu não aguentei 5 minutos naquela esteira, vocês acreditam? Aí hoje de manhã acordei cedo, coloquei a bermuda no sabadão aqui. Eu falei, eu vou fazer uma caminhada. Andei pra caramba, 1,4 km. Pra quem não fazia isso, é uma coisa, quase que correr uma maratona de 40 quilômetros, entendeu? Então aqui ó, misturando bem. Mas saudade que dá na rotina, viu? Ah, meu Deus. Ó, pouca terra, né? Porque assim, isso aqui ó, pessoal, deve dar aqui ó, por umas 100 mudinhas no máximo, viu? Porque o saquinho é grandinho, tá? Porque é muda de açaí, ela tem que ficar pelo menos 6 meses no saquinho. Ou até que ela tenha 3 pares de folha. Olha que legal aqui, ó. É que é igual fazer traço de cimento. Viu? Cheirinho de esterco de bode aqui é gostoso. Eu tô sentindo cheiro de nada, Marcelo. É porque você é filha de quem, né? Ah, tá. É verdade. É filha do seu Ronaldo, dos bode. Filha do meu sogro, gente. Ele deve assistir isso aqui. Rapaz, como é que você fala um negócio desse? Meu sogro é cearense. Babo, pá, cara. Aí o pessoal. Só que não. O pessoal apelidou ele de Ronaldo dos Bode. Aí você já viu, né? Aí a filha fala: não, não tô sentindo nada. Aí, pessoal, misturou bem. Beleza. O que que tá faltando? Pra gente reduzir a nossa acidez do solo, né? Calcário. Calcário dolomítico. Aqui, ó. Um pote de sorvete. Tá bom? Isso aqui dá mais ou menos, como eu falei, umas 100 mudas, tá? Isso aqui vai dar. No máximo. O nosso saquinho, se ele tem... Esse é 15 por 22. É um saquinho grande. Saquinho de plástico, furado. Depois nós vamos estar trazendo pra vocês aí as características dele. E o velho ficou ofegante de novo aqui. É fácil não, viu? Aí, vamos lá e taca ele inchada pra cima. Aqui é onde o menino chora e a mãe não vê. Aqui ó, ai ai ai, tem bababá não. Aí pessoal, bom, continuando aqui agora, esse aqui é o saquinho. Ele vem com os furinhos aqui embaixo, ó. Tem 4 furinhos para drenagem da água. Ele tem 15 por 22. Então, quando abre aqui, ó, o que que é isso? É o diâmetro e a altura dele, tá? Ó, uma dica também legal. É encher, pessoal, até a bordinha, tá? Não deixar muito, senão se você deixar sem encher até a bordinha, com o tempo esse saquinho vai começar a deitar pro meio aqui e aí não vai irrigar a planta, tá bom? Beleza? Aqui, ó. Agora é só enchendo. Consegue um banquinho pra você. Tem um negócio que é um tubo de PVC que você faz, que ajuda aqui, ó, a você encher seu saquinho, né? Eu não tenho aqui, mas quem tiver fazendo muita muda por aí, pode tá fazendo. Compra um pedacinho de tubo de PVC e vai enchendo, tá? Esses saquinhos aqui, nós compramos pelo Mercado Livre, né? Chegou, depois a gente pode deixar aí também a descrição, né? Onde você adquire. Importante, pessoal, saquinho de qualidade, assim, ó. A espessura aqui, ó. Ó, um saquinho que tem uma baita da qualidade, viu? Não é aquele saquinho fino, né? O plástico fino. Esse, se eu não me engano, ele tem 0,2 milímetro de espessura. Se eu não me engano, tá? Então aqui nós vamos enchendo. Uma coisa que eu não coloquei aqui, que é a recomendação da Embrapa, é super simples. Eu não coloquei, porque eu não tenho. Mas é recomendado você colocar o super simples também. Nós vamos colocar nesse vídeo a recomendação técnica da Embrapa, tá? No link. É bem legal, é gostoso de ler. Para quem gosta de pesquisa, de ciência, sabe? É bem legal. Então, pessoal, o açaí... Né, voltando a falar um pouquinho sobre ele, é uma variedade que foi desenvolvida pela Embrapa
se eu não me engano, na Amazônia Ocidental, isso, na Embrapa de Belém, Cepatu, acho que é isso. Ela é uma variedade de terra firme, altamente produtiva, precoce, e ela... E ela é uma variedade que se adapta muito bem aqui, a região nordeste, a região central aqui. Ela está entrando na rota da fruticultura, mas ela precisa ter irrigação, né? Precisa ter sistema de irrigação, tá? Além dela, tem outras variedades. Tem a chumbinho, né? São outras variedades que tem. Eu optei por essa, porque eu fui ler sobre ela. Ela é uma variedade que pode se adaptar aqui à região aqui central. Lembrando, essas mudas nós vamos estar plantando elas daqui uns 6 meses na fazenda, tá? Daqui a pouco nós vamos mostrar elas, como é que elas estão. Né, amor? Essa é uma coisa mais lindinha. Então, pessoal, é isso aqui, ó. Tô metendo broca. Na hora que tiver aqui pronto tudo, a gente sai fazendo transplante. Pessoal, agora que o saquinho tá cheio, deram 81 saquinhos. A gente tem que molhar antes de transplantar, beleza? Uma boa irrigada. Eu tenho só esse regadorzinho aqui. Depois eu vou pegar um maior, porque esse aqui dá um pouquinho de trabalho. Mas ele é bonzinho até. As crianças, né? Para as crianças são, é bom, né, amor? É. Aqui são as nossas mudinhas. Então elas vêm num pacotinho com fibra de coco. E aí aqui eu coloquei na areia, isso aqui é só areia, tá? Não tem mais nada aqui. E aí elas germinaram aqui, né? Aí agora nós vamos repicar, né? Que é retirar daqui e transferir para aquele saquinho lá que nós preparamos. Acompanha aí. Pessoal, bom, seguindo aqui, hoje é outro dia, como vocês podem ver, ontem estava muito sol e não é bom você transplantar as mudas num sol tão forte, tá? Então hoje aqui pela manhã, nós vamos transplantar agora essas mudinhas, agora aqui ó, todas pré-germinadas, né? Então nós vamos colocar aqui no saquinho. Primeira coisa que tem que fazer aqui ó, é um furo no meio, tá? Do saquinho. Aí você vem aqui, ó. Aqui, ó. Ó a nossa raiz. Olha aí. Aí a gente vem aqui, né? No centro do nosso saquinho. Com cuidado. A gente vem. E ó, apertou, né? Lembra? Sempre apertando para que não tenha ar dentro aqui do nosso saquinho. Beleza? Então você vê que é bem simples o transplante, né? Algumas mudas vão estar maiores. Olha que lindo. Raiz super forte, tá? Aí a gente vem aqui. Abriu. Faz um pouquinho. E foi. E assim, pessoal, a gente vai fazer uma por uma aqui. Até nós transplantarmos todas, né, nos saquinhos. E aí, nós precisamos, pessoal, depois que a gente terminar aqui, o ideal é que tenha uma espécie de um sombrite aqui. Eu não tenho, e assim, me preocupa um pouquinho porque vai ficar no sol forte. Mas essas mudas já estão maiores, né, já estão mais crescidas, mas o ideal é que você tenha um sombrite, tá? Se eu sentir que elas estão queimando as folhas por conta do sol, eu vou colocar um sombrite aqui. Se você não tiver sombrite, você pode utilizar, faz uma estrutura aqui bem simples e coloca palha aqui por cima, palha de coqueiro, que quebre um pouquinho a luz do sol, tá? Se eu tiver alguma situação aqui que eu veja que as folhas vão queimar, eu vou montar uma estrutura e aí eu mostro pra vocês, tá bom?
Aí, pessoal, é o seguinte. Toda vez que você plantar qualquer muda, seja no saquinho, seja no solo, você precisa irrigar, tá? Então aqui, ó, estão transplantadas nossas... Aqui são 81 mudas, né? Que deram no total. Agora, estou irrigando aqui, irrigar bem, tá? Por quê? Porque a raiz, ela estava numa condição ótima. Eu não sei se vocês viram, a raiz saiu nua. Né? Nua é quando você tira por completo a raiz ali do solo e transplanta para outro, né? Então chama raiz nua, esse é o termo correto. Então ela sofreu aqui um pouquinho de oxidação do ar, por isso que eu não plantei na hora do calor, do sol, porque pode queimar a raiz. Raiz é dentro do solo, gente, sempre assim, não tem luz, não tem ar. Então, o que acontece? Agora a gente precisa molhar bem para que preencha todos os espaços inicialmente desse solo, para que a raiz fique protegida. E aí depois você vai controlando essa irrigação, não precisa estar irrigando para encharcar. E foi por isso que nós plantamos aqui, colocamos uma parte de areia. Que areia, o que é o objetivo da areia aqui? Areia lavada, tá? Ela é simplesmente para ter uma boa drenagem no seu saquinho, para que não acumule água e não venha apodrecer suas raízes. O objetivo da areia é esse. Já da terra, ela tem ali um pouco mais capacidade de retenção de água. E por último, o esterco entra como o quê? Como matéria orgânica, que vai dar aí mais nutrientes para suas plantas, né? Trazer micro-organismos bons para elas. Então agora, pessoal, o que acontece aqui? Essas mudas vão prevalecer aqui por pelo menos uns 6 meses, ou até que elas atinjam aqui por volta de 50 centímetros de altura. Aqui, ó, vocês estão vendo aqui, ó, um, dois, começando a bifurcar. Quando elas estiverem aqui, você vai ter várias dessas folhas bifurcadas, que a gente chama de terceiro ou quarto trifólio dela. Então, é o momento que você vai transplantar, tá bom? Então, pessoal, aqui começa uma história... que eu espero que seja linda, que daqui a 3, 4 anos essas mudinhas aqui frutifiquem, que a gente possa colher o nosso próprio açaí de qualidade. Ou seja, isso aqui é para 20, 30 anos agora para frente. Então tudo iniciou há pouco mais de 3, 4 meses atrás, quando nós recebemos as sementinhas. Agora nós transplantamos por um saquinho, daqui 6 meses vão transplantar para um solo. Acompanha aí. É uma vida. Esteja junto com a gente. Espero que vocês tenham gostado. E aqui vai encher de mudinha, né? Porque são 800 mudinhas. Então, assim, nesse pedacinho, ó, olha só. Tem 80 mudas. Ou seja, tem 10% aqui do que a gente precisa. Então, isso aqui vai ficar cheio de mudinha. E um beijo no coração de vocês. Fiquem todos com Deus, na paz do nosso Senhor Jesus Cristo. Até a próxima.